exatamente ao estilo dos vinhos californianos mais intensos, complexos, envolventes e com muita fruta madura, é o Caymus Cabernet Sauvignon. Os vinhos californianos foram redescobertos no julgamento de Paris que Steven Spurrier organizou em 1976. E a partir daí, os vinhos californianos ganharam o mundo, com seu estilo mais potente mesmo. Inclusive, o vinho Caymus é conhecido como King of Cabernet.